Não! O que achou disso, Sr. São Tomé incrédulo? Ora, você me convenceu. E os meus 3 desejos? Será que eu ouvi direito? 3? Você tem menos 1! Ah, não. Eu não desejei sair da caverna. Fez isso por sua conta. Eu me sinto animal. Está bem, rapaz. Nada de brindes. Combinado. Então, 3 desejos. Espero escolher bem. O que você desejaria? Eu? Ninguém me perguntou isso antes. Bom, no meu caso... não, esquece. O quê? Eu não posso dizer. Vai, me diz. Liberdade. Você é prisioneiro? Isso faz parte do meu destino de gênio. Poderes cósmicos e fenomenais. Dentro de uma lâmpadazinha. Ora, gênio, isso é horrível. Mas como ser livre? E não ter que ficar... O que deseja? O que deseja? O que deseja? Ser o meu próprio amo. Isso seria mais maravilhoso que todos os tesouros, que todas as mágicas de todo mundo. Mas do que eu tô falando? Vamos ser realistas. Isso não vai acontecer. Gênio, acorda e enfrenta o mundo. Por que não? O único jeito de eu sair disso é se o meu amo desejar me livrar. Pode imaginar quantas vezes isso aconteceu, né? Eu farei isso. Eu vou te livrar. Eu juro que eu acredito. Não, verdade, eu prometo. Depois que realizar meus 2 desejos, eu uso o terceiro para livrar você. Eu espero. Tudo bem. Então, passemos à mágica! E aí, o que me diz? O que é que você deseja mais? Bom, uma garota. Errado! Eu não posso fazer ninguém se apaixonar, lembra? Mas, gênio, ela é esperta, divertida e... Bonita? Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Mon ami, c'est l'amour. Mas ela é a princesa. Se eu tivesse a chance de... Ei! Pode me tornar um príncipe? Deixa eu ver. Frango à la rainha? Não. Caranguejos à la sereia? Ai, eu odeio quando ele faz isso. Salada César? Até tu, Brutus? Não. Fazer um príncipe. Qual é o desejo oficial? Diga as palavras mágicas. Gênio, desejo que você me torne um príncipe. Beleza! Primeiro, esse seu traje está muito século III. Esses remendos, o que sugere mendigo, não. Opera com uma ida. Adorei. Muito macho. Mas ainda falta uma coisa que eu não sei bem o que é. Já sei. Meio de transporte. Por favor, macaquinho. Macaquinho aqui. Aí vem ele, que melhor meio de fazer sua grande entrada nas ruas de Agrabah do que montado no seu cabelo novinho em escolha! Cuidado, ele coça. Ainda falta. Não é o suficiente. Deixa eu ver o que está faltando. Isso! Tocando o bumbo, lembra o tumbo! Agora tem muito mais espaço e veja como funciona! Abu, tá uma gracinha. Ele tem o traje, ele tem o elefante, mas não terminamos ainda! Se agarre no turbante, garoto! Faremos de você um astro! Gênio, me ajude. Tá legal, meu chapa, eu te dou a dica. Se quiser conquistar a gatinha, vai ter que dar um tiro certeiro, sacou? O quê? Diga a ela a verdade! Não posso. Se Jasmine descobrir que eu não passo de um ladrão, ela vai rir de mim. A mulher gosta do homem que a faz sorrir. Piadas à parte. Você tem que ser você mesmo. Essa é a última coisa que eu quero ser. Tá bom, eu vou procurá-la. Eu tenho que ser a metidão, seguro, confiável. Que tal estou? Como um príncipe. Princesa Jasmine? Quem está aí? Sou eu, o príncipe Ali... príncipe Ali... Abábua. Eu não desejo vê-lo. Não, espera, princesa, me dê uma chance, por favor. Me deixe em paz. Calma, gatinho. Como está indo nosso galã?
Que belo animal. Tudo bem, gatinho. Calma, gatinho, calma. Calma, gatinho. Sai! Espere, Rajar. Eu não conheço você? Não! Não! Você me lembra muito alguém que encontrei no mercado. No mercado? Eu tenho criados que vão ao mercado para mim. Ora, eu até tenho criados que vão ao mercado para meus criados, logo eu não poderia estar no mercado. Não. Acho que não. Chega de falar de você. Fale sobre ela. Que ela é bela. Fale nos cabelos, nos olhos, qualquer coisa. Fale nela. Princesa Jasmine, você é tão... Maravilhosa, magnífica, graciosa, pontual. Pontual? Pontual? Desculpe. Bonita. Boa saída. Sou rica também, você sabe. Sei. A filha do sultão. Eu sei. Um belo partido que atrai muitos príncipes. É verdade? Isso? Um príncipe como eu? Perigo. Isso. Um príncipe como você. E como tantos outros petulantes e presunçosos que já conheci. Alerta! Emergência! Mas... Pode ir, pule da sacada. O quê? Segura! Dou-lhe uma picada? Cai fora. Tá bem, tudo bem. Mas lembre-se, seja você mesmo. Eu sei. O quê? Você tem razão. Você não é só um belo partido. Deve ser livre para fazer sua escolha. Eu vou embora. Não! Que é? Como é que faz isso? É um tapete mágico. Que beleza! Você gostaria de dar uma voltinha nele? Podemos sair do palácio, ver o mundo. E é seguro? Você confia em mim? O quê? Confia em mim? Claro. Ali, vem até aqui. É agora. Jasmine, cadê você? No Jardim dos Animais, depressa. Estou indo. Puxa, Jafar vai ficar feliz em ver você. Belo trabalho, Iago. Que é isso? Verdade. Numa escala de 1 a 10, você é 11. Jafar, você é tão bonzinho. Estou encabulado. Estou corado. Olha, Aladdin, eu acho que... Ai, você não é ele. Hoje o papel de Aladdin será vivido por um homem sinistro e feio. Eu sou seu alvo agora. E pior que é. Gênio, realize meu primeiro desejo. Eu quero governar lá em cima como sultão. O que está vendo? Mas o que é isso? O que está vendo comigo?
Seu grande traidor! É Sultão, seu grande traidor! Ouviu? Ah, é? Vamos esclarecer isso. A lâmpada! Quem acha é o dono, a Bobo! Desculpe, eu tenho um novo amo agora. Eu só quero que pare! Mas há uma nova ordem agora. Minha ordem. Finalmente, vocês vão se curvar pra mim! Nunca vamos nos curvar pra você. Pra mim, isso não é surpresa! Se não se curvarem para um sultão, vão ter que se arrastar para um feiticeiro! Gênio, meu segundo desejo. Eu desejo ser o mais poderoso feiticeiro deste mundo! Gênio, pare! Senhores, as nossas boas-vindas para o nosso feiticeiro Jafar! Agora, onde estávamos? Assim, eu quero que se humilhem! Diminua! A princesa, estou louco para lhe apresentar uma pessoa. Jafar! Tire as mãos de cima dela! E eu vou lhe mandar para um lugar bem longe daqui, lá onde a sorte não lhe sorri como uma fera. A morte me espera, pois chegou o seu fim. Foi tudo minha culpa. Eu devia ter livrado o gênio quando tive chance. Abu, você está bem? Desculpe, Abu. Eu botei tudo a perder. Não sei como, mas tenho que voltar e endireitar tudo. Tapete! Abu, começa a cavar. Assim. Tudo bem. Agora de volta à Ágraba! Vamos!
você fará o que eu mandar fazer, escravo. Jafar? Eu não tinha reparado em como você é incrivelmente simpático. Assim é melhor. E agora, minha gatinha, fale mais sobre a minha pessoa. Você é alto, moreno, Você acha, né? elegante. Au! Oi, amiguinho. Não, eu não posso te ajudar. Eu trabalho para o senhor psicopata agora. O que você vai fazer? Eu sou um malandrinho, esqueceu? Vou dar um jeitinho. Você tem muito bom gosto. Continue. E a sua barba é tão retorcida. Você atingiu meu coração. E aquele pivete? Qual pivete? Isso foi... você? Está com medo de me enfrentar pessoalmente, sua cobra covarde? Cobra eu sou? Então talvez queira ver a serpente que eu posso ser.